Olá, olá! Eu sou o Muca, você tá no Mucaverso, mais um vídeo começando nesse canal aí! Gente, hoje é a festa de aniversário de uma personagem muito querida aqui no Mucaverso, que é a nossa querida amiga Thaís! Bom, eu vou tentar filmar o máximo que eu posso, claro, tentando preservar ali um pouco da privacidade dos convidados da nossa amiga, mas eu quero muito filmar o aniversário dela, porque vai ser num lugar muito especial. É um barco que fica atracado ali no Rio Sena, que na verdade é um barco, é um restaurante, um bar e uma galeria de arte. Eu estou super curioso para saber como é que é tudo isso. Vou te levar comigo, vou filmar o máximo que eu conseguir. Então é isso, fica até o final desse vídeo porque vai ter bolo. Eba! Vem comigo! E hoje de manhã, ó, fiz minhas unhas, pintei as unhas de longe, ó. Tá legal, mas de perto tá uma bosta. Não sei, não tenho essa habilidade, não sei se eu tenho coordenação motora para isso, mas eu preciso parar de roer unha de novo. Já fiz essa, inclusive é uma boa dica aí, ó. Se você quiser parar de roer unha, pintar as próprias unhas. Já fiquei mais de um ano sem roer, mas voltei com ansiedade a mil. E aí resolvi pintar, ó. E aí, o que vocês acharam? Se você pinta sua própria unha e tem sucesso com isso e quer me deixar aí uma dica nos comentários, eu agradeço. O que vocês acharam? Eu gostei de longe, ó. Bem de longe. E a Thaís pediu pra gente providenciar um topo de bolo pra ela. E olha o que que eu fiz, gente. Olha, o que que vocês acham? A gente vai ver a reação dela se ela gosta. Você gostou, Didio? Eu gostei. Ah, eu mesmo Show. imprimi. Eu achei que você fez um milagre quando você cortou tudo e ficou Olha, desse jeitinho. ficou bonitinho. Vamos ver o que Ficou que ela uma vai graça. achar. Segura aí que vai ter reação de Thaís, gente. Eu amei. E olha o lookinho delas. O veludo. Didio de veludo. Olha E que coisa tênis brilhante, linda. ó. Meu Deus, olha que homem mais lindo! Eu não aguento! E um tênis brilhante. E olha aí, eu tô todo jeans hoje, hein? E com uma camiseta, ó, da Silvia Fine do Denene. Se você não conhece, recomendo. Uma série dos anos 90 que a gente ama! E partiu, que a gente tá com vontade de celebrar o aniversário da nossa amiga! Vamos lá, Ida! É um desses aqui, ó. Já estamos quase chegando. Estamos aqui numa ponte, ó. E é um desses. E por todo o Rio Sena tem inúmeros, inúmeros barcos atracados aqui que funcionam de tudo. Inclusive casamentos. Tem uns que são piscina, inclusive. Na época do verão eles fazem isso. Ai, vamos lá descobrir se é legal. Olha o Didi ali, ó. Só. Só admirando essa paisagem linda. Olha que legal, a gente está em cima de uma ponte que passa uma outra ponte apenas com o metrô. Inclusive, essa é a linha 6 que vai lá para a Torre Eiffel. Olha que legal. Aqui, ó, e a gente está em cima de uma ponte. Incrível, né? Ai, olha que gostosinho esse espaço aqui, ó. Ainda mais o dia de hoje que tá belíssimo. Tá uma delícia a temperatura hoje. Quanto será que tá? É, e tá uma brisinha gostosa. Olha um cisne ali, ó. Eu acho que ele tá fazendo o ninho dele ali, Didi. Olha lá. Sim, tá mesmo. Olha o biquinho dele pegando Que graveto. 22 legal! graus. 22 graus, ótimo dia, hein? Pra uma festinha. Uhul, entramos em Gêmeos, hein? A galera de Gêmeos adora uma comemoração. E olha que legal, ele tá fazendo o ninho dele mesmo aqui. Que coisa mais fofa. Na verdade, ela, né? Ah, que coisa linda, meu Deus. E um ótimo lugar aqui, hein? Olha, uma vista privilegiada, ó. Muito fofo. Olha que legal esse lugar. Chegamos. Nossa, parece uma estrutura super moderna. E é além de tudo, ó, chama Quai della Foto. E tá dizendo ali, ó,
que é um centro de arte e fotografia. Mas não é um barco, não. Olha que incrível. É verdade, não é um barco. É uma estrutura, né? É como se fosse uma estrutura. Vamos ver como é que é lá dentro. E aqui na parte de fora, ó, também tem muitos... Aliás, parte de fora, né? Na parte da terra aqui, né? Não na água. Tem aqui muitos banquinhos também. Tem um bar bem legal. E ali, ó, são piscinas. São piscinas naquela parte de cima ali, ó, que fica também boiando aqui sobre o Sena. Ai, é muito incrível isso. Vamos lá, que a gente chegou em tempo, só que a nossa aniversariante não está por aqui por enquanto. Vamos lá. Cadê você, Thaís? E olha que legal. Então a gente passa aqui, ó, nessa pontezinha, igual aquela ali, ó, pra chegar no restaurante. Eba, ai que legal. E fora que é uma galeria de arte, eu tô amando isso. Olha que lindo, olha o Sena lá. Ih, que lindo! Olha que incrível, inclusive, aqui dentro dessa estrutura tem aqui, ó, uma garagem de barcos, e você pode alugar esses barcos e passear durante uma hora pelo Rio Sena, que tá aqui, ó, do ladinho. Então, muito legal. E aqui fica uma garagem, olha. Inclusive, aqui tem vidro, tá vendo, nessa estrutura, então você consegue ver o barco na parte de baixo. Eu amei! Olha que lugar mais incrível! Fora que é um centro de exposição, ali tem uma biblioteca, ó, que já eu espero ir lá. A gente só tá verificando com a Thaís onde ela está. Meu Deus, que coisa linda! E aqui o Sena, ó, nesse dia belíssimo! E na verdade a reserva é aqui fora! A mulher tá indo levar a gente até lá e... Porque tá um dia lindo pra ficar lá dentro. Tá... Aliás, apesar de ser belíssimo lá dentro, mas ó... Tá maravilhoso ficar por aqui, então. Eba! Já estamos acomodados aqui esperando o aniversariante. E aí, gostou? Bonito, bonito. Nossa, muito legal aqui. Agora vai começar uma música. Boa temperatura, mas né? Olha, tá um dia perfeito pra ficar aqui do lado de fora, com o céu aqui, ó, na nossa cabeça. Ai, que delícia! E ela tá atrasada porque ela foi buscar o bolo. Que, por sinal, vai levar o nosso top em cima. O topo do bolo é, assim, by Muca. Vamos ver se ela vai gostar. E... Obrigada! Ó, quem chegou! Aniversariante! E, gente, com um bolo belíssimo aqui, ó. Enorme! Quantos pedaços pra cada um? Você fez a conta. Eu não fazia ideia. Gente, é assim mesmo. A gente gosta do quê? De fartura. Pedaços largos. Exatamente, de bolo. Tipo, sabe? Pra dar pra repetir. Olha isso. Minimamente. E você tá na paleta. Eu tô na paleta. É sempre. Ela tá sempre na paleta. Olha, belíssima. Essa saia tá lindíssima. Tá troncha, eu acho. Não? Não. Tá belíssima. Tá belíssima. Ela escolheu a dedo. Olha, que delícia. E o presente, vamos agora, ver. Ai, gente. Presente de quem? Dos astros. Pode rasgar toda essa embalagem aí, porque a gente já reutilizou ela. Ah, não, mas aqui tá mais tranquilo, que era só... Mas tá tranquila, gente. Eu amo! Ai, tomara que você goste. Olha, ela é meio gêmea. Nossa, dessa daqui, amo, ó. Que eu comprei no mesmo dia. Vocês utilizaram uma listinha e brilharam. Sim, sabe? Uma mulher precavida. Nossa, ela manda a lista muito de presentes de aniversário. Amei. Ai, se você não gostar, você pode ir lá dar uma trocada pelo modelo, mas olha. E não, a gente vai sair de gêmea. É parecida com essa, sim. Que bom. É pequenininha, né? Mas é. Não, mas é. É ideal, de mulher é menor, de homem é um pouco maior. Nossa, mas ai, que arrasou. Chique, amei. Arrasou. Né? De mulher devia ser maior. Sim, olha, belíssima. Belíssima, plena. Agora, o topo do bolo, meu Deus. Ah, tá, do céu. Eu tô com medo desse topo do bolo. Eu vou pegar esse topo do bolo. Medo. Porque ela falou pra gente providenciar um topo do bolo. Não deu tempo de ir lá comprar. Eu mesmo fiz o topo. Gente, tá, olha tudo. Isso, eu não, mesmo não, personalizado, fiz. Isso é melhor do que se tivesse comprado, olha, amigo. Olha isso, você gostou? Eu amei, olha.
Ai, eu maravilhoso. Eu quero ver isso em cima do bolo. Vai Nossa, super combinar. Você teve um trabalho, amigo, de colocar, tipo, um Gente, eu tive que fazer uma estrutura aqui atrás, ó. Mas deu certo. Então, deu certo. Lindo. Olha, amei. Gostei. Eba, que bom Aguardem que você gostou. Aguardem para ver no bolo. Como vai em breve usar. Fotos em do breve bolo. Sim. Amei. E olha esse presente que a gente ganhou da nossa amiga Flávia. E... Gente, eu vou me sentir muito a Suzana Vieira em Por Amor. Colocar um uísque aqui dentro, Didio. Chamar o César pra tomar um uísque. Olha isso. Você quer com pedras de gelo, que é on the rocks. On the rocks é com pedra, isso, né? Isso, isso. Olha que chique, olha, eu que amei. Gente. Obrigado, Flá. Mas olha, arrasou. Sim. Vamos colocar aqui um uísque, que a gente nem bebe, mas vai ficar belíssimo. Gostei. Olha, acabamos de pedir nosso drink aqui, ó. Uma garrafa de vinho rosé. Que, por sinal, fica mais barato pra dividir, gente. É uma boa opção. Olha isso. Ai, que delícia. Tá um dia perfeito pra isso. Olha que coisa linda. Geladinho, é o que a gente quer. E tintim. Vão derrubar tudo no celular dela esse é negócio. Isso. Peraí, tem que estar todo mundo junto. Tá, todo mundo junto. Ai, mentira. Êêê! Ai, eu não fiz. E olha quem tá aqui, uma personagem nova aqui no Mucaverso, a Flávia, ai, nossa vizinha. Oi, e ela também é youtuber, ela tem um canal chamado Cafezinho Francês, que ela conta as histórias Sim. mais macabras que já aconteceram aqui em Paris, gente. Não só em Paris, na França e também na Europa. Eu amo, eu vou deixar aqui a descrição pra vocês ir lá visitar ela também, gente. Se bem que os seus seguidores que tinham que vir me visitar, né? Porque ela que sim que é youtuber, eu só tô na tentativa ainda. Mas enfim, olha só, nossa vizinha maravilhosa. Ela, inclusive, que ajudou a gente a se mudar pra França. A gente tem muito que agradecer essa mulher belíssima. Sabe assim, gente, só tem gente linda nesse canal. E... enfim, tá aqui com a gente também. Ela só trabalha, meu Deus. Ela só trabalha. Eu mal Verdade. Vejo a minha amiga. Por favor, gente. Verdade. Estou num relacionamento abusivo com o meu trabalho. Sim, você podia fazer no seu canal falar sobre isso. Inclusive. Não, você podia falar e eu podia dar meu depoimento. Vou fazer isso, então. Vamos falar sobre relações tóxicas no trabalho. Pronto, vou falar isso num vídeo de videocast. É isso. Eu amo! E onde é que a gente tá? A gente tá num lugar belíssimo, ela veio filmar aqui, gente. A gente tá admirando aqui. Porque eu trabalho com evento e aqui é um novo espaço pra eventos privativos. E é tipo um pier onde você pode alugar o espaço e também tem uns barcos, mostra os barcos. Gente, os barcos são muito legais aqui, ó. Vontade de dar uma volta aqui pelo Sena, vamos, gente. E além de tudo, o lugar também tem um espaço que é meio artístico, tá tendo uma exposição de fotos, o Nunca Vai Mostrar. Sim, muito legal esse espaço, gente. Mas é isso, mais uma personagem pro nosso Mucaverso. E... Mais uma sala aqui embaixo de exposição, olha isso! Bem no nível dos barcos, e olha, Thaís, os barcos aqui, hein? Nenhum meu, desgraças a Deus! Ah, escolhe um, amiga, que a gente vai fazer um passeio. Nossa, aqueles eu quero eu vou esse te aqui dar. De madeira, ó. Esse aqui Vamos é nesse, então, que cabem todos, olha. A Amanda disse que a Débora Seco alugou esse aqui, ó, que ela reconheceu. Então a gente vai no da Débora Seco. Débora Seco, beijo, amiga. Eles sagitariana, Débora Seco. Na próxima convida a gente. Na próxima chama a gente que a gente topa e vamos embelezar esse rolê. Olha, e só os barcos passando de fundo ali, ó. Ai, gente,
Que dia lindo! Gente, acabamos de descobrir os preços aqui, ó. O Lugano, 4 pessoas, 590, que é aquele ali, ó. Aí tem o Faro, 990, 6 pessoas, que foi o que a Débora Seco fez, que é esse daqui, ó, de acordo com a nossa amiga aqui, né? E o mais legal, com certeza, é esse daqui, ó, 12 pessoas, 390, que é aquele ali lá fora, ó. Eu acho que eu gostaria mais. Esse daqui, 12 passageiros, não é aquele ali não, ó, enfim. Mas esses são mais ou menos os preços por 50 minutos no Sena, meu Deus. Incrível, mas muito caro. Eu quero esse, ó, mais legal. Hora do parabéns! Que fofa! Nossa! Olha os pirulitos! Pois eu me conquisto com coisas pequenas. Ah, que lindo! Arrasou! Mas a pergunta é, será que tá gostoso? É isso que a gente quer saber. Amanda disse que tá, teve a curadoria de Amanda. Então tá gostoso. Meu Deus, um bolo pra 200 pessoas. Sendo que só temos 15 aqui no rolê. E hora do topo de bolo. Amiga. Coloca lá, coloca. Não, tem que virar. Mas daí pra cá. Isso, tem que rodar. Eu que fiz daí. Eu fiz. Você aqui, amiga, como é disso? Roda, roda a mesa, rodando. É, mas tem maçarico. Pedaços generosos de bolos. Podem repetir até 3 vezes, ela disse. 3 vezes pode repetir. É rodízio de bolo, hein? Que delícia! Vai passando que a gente vai levar pra galera lá de fora também, ó. Manda um pedaço de dano. Quem quer bolo? Tchau da aniversariante! Ai, foi tudo! E a gente quase acabou com o bolo, olha isso! Não foi bom! Ela merece! Ela merece! E esse foi o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado. Por favor, me deixa seu like e me deixa aí um comentário se você sabia que existiam esses barcos que ficam aqui no Rio Sena com muitas atrações diferentes. Espero que vocês tenham gostado. Eu amei, muitas felicidades pra Thaís e muitos anos de vida. Isso, e é pai. Isso. Até a semana que vem. Beijo grande e tchau!